Masterchef. Quando tá com calma, tá bom. Vou escolher uma boa, então. Vai, João. Sei bem, mas quem eu sou, quando esfrego os meus olhos tão ardidos, sabendo quem morre. Ai, os mundos que se abriu, a porta não se abriu, aquela estrela se apagou. Mais estrelas e o azul, azul.